Salve pessoal, beleza? Na aula de hoje vou passar para vocês um líquido ligado muito legal, utilizando diminutos que eu peguei do solo da música Cowboys From Hell na versão do Zakk Wylde. Como a frase é bem fácil de entender, eu escrevi a tablatura, vou disponibilizar como de costume lá no meu grupo Telegram. Então, para você que é novo no canal, basta acessar o link do grupo pela descrição de qualquer um dos meus vídeos. E aí você encontra lá todas as tabs do canal. E vou mostrar para vocês aqui com a tela expandida já, porque é bem tranquilinho de estar memorizando. Antes de mais nada, aquele pedido básico: se inscreva aí no canal caso você não seja inscrito, ative o sininho, ative todas as notificações, deixe seu like, depois deixe aí também seu comentário. Quanto mais vocês interagem com o vídeo, mais o YouTube divulga o meu trabalho, beleza? Isso me ajuda bastante. Vamos lá, pessoal. Antes de mais nada, vou mostrar para vocês o vídeo dele tocando. Eu peguei aqui uma filmagem no show de São Paulo, até estava nesse show, inclusive. E vamos dar uma analisada em como é que ele faz aqui, o trecho que ele está utilizando, e depois eu vou expandir a tela e explicar para vocês, beleza? Vamos lá então. Legal, este é o trecho que vamos estar estudando. Vamos lá, mais uma vez. Neste vídeo, o Zakk está tocando com a guitarra um tom abaixo, tá? Vou fazer aqui na afinação normal para que vocês possam estar tocando junto e estudando aqui com o vídeo, beleza? Este aqui é um exercício excelente, até para você que é iniciante na guitarra, pode estar utilizando como exercício para dedo 1 e 4 de ligado e para fortalecer o seu pull-off também, beleza? Vamos começar fazendo aqui, ó, 5 e 8. Como é uma frase diminuta, vamos repetir essa frase a cada um tom e meio simetricamente. O padrão, pessoal, é um padrão de 5 notas. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos manter o polegar para baixo, para podermos atacar com a ponta do dedo. Puxar o pull-off, não se esqueça disso, você toca e puxa a corda para baixo, não é só levantar o dedo, puxa para baixo para tirar o som de fato. Pegou esse movimento, como eu falei, um ótimo exercício para dedo 1 e 4. Jogo um tom e meio acima. Como eu conto isso? Nessa distância, ó, onde está o meu dedo 4, eu jogo o dedo 1. E vai ficar assim até a casa 14, 17. Tá? Aqui eu tenho um tom e meio, exatamente a distância da simetria do arpejo diminuto. Ou, no caso dessa frase diminuta, tá? Exatamente igual. Nessa parte final tocaremos 19 e 20. Esse intervalo também tem na música Believer, do Ozzy. E para finalizar, um bend na 20 de um tom. Então fica assim, completo, lento. Observem que eu estou palhetando sempre no primeiro dedo. Toco essas notas. Mudei o shape, palheto novamente, sempre na primeira nota, tá? Pode ser tudo para baixo, alternado aqui não vai influenciar. É isso aí, galera. Curtiu essa aula? Não se esqueça de compartilhar com um amigo aí, guitarrista, fã de heavy metal. Se inscreva aí no canal, caso você não seja inscrito, deixe seu like, seu comentário e confira a nossa playlist Lessons com todo o conteúdo do canal organizado, beleza? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo.